Se parece um pato, anda como um pato, grasna como um pato, então é provavelmente um pato. Não, os patos não fazem quá-quá. São as patas que emitem esse som. O distinto quack que nos habituámos a ler no Pato Donald teria de ser feito por uma fêmea da espécie. Os anatídeos são mais pequenos que os seus primos ganso e o cisne. São também desengonçados, havendo uma proliferação de personagens animadas em forma de pato. Facilmente domesticável, o pato tornou-se um produto alimentar para além de um símbolo cómico. Fofinho, vítima fácil no abraço ternurento das crianças e no esganar pouco amigável dos produtores de foie gras. Já viram o nosso ingrediente secreto de hoje? O pato. Primeira receita, pato assado. Como é que se pode fazer um bom pato assado? Eu vou fazer uma sugestão baseada num clássico, é o pato à laranja, mas vou-vos mostrar a minha versão. Estamos a calcular 4 pessoas, pelo menos 1,5 kg a 2 kg. Convém aparar todo o excesso de gordura. Vou fazer uns cortes na pele para ajudar a gordura a sair com mais facilidade. Para ajudar também o sal a penetrar mais a carne. Também a assar mais depressa. Na zona da coxa vamos fazer uns cortes mais profundos para podermos acelerar o processo de entrada de calor. E numa taça vou fazer uma mistura de sal com especiarias para temperar o pato. Sal, coentros em pó e cominhos. Uma colher de chá, mais ou menos, de cada uma. Esfregar bem o sal no pato. Temperem também o interior. Pré-aquecer o forno a 190 graus e antes disso, para acelerar o processo, vamos corar o pato. Também ajuda a selar os sucos da carne antes de ir ao forno. Agora eu vou começar por corar o lado da coxa, que era acelerar o processo. A frigideira está fria de propósito, que agora à medida que vai subir a temperatura, a gordura vai saindo. Enquanto espero, vou preparando os legumes. Cebola, aipo e cenoura. Os legumes é para perfumar o assado, mas é um daqueles pratos quando aprenderem a dominar, vão ter orgulho e é um bom prato de cerimónia. E é relativamente económico. O aipo. Cebola. Estou aqui a fazer uns furinhos na laranja. A laranja, quando for ao forno, vai aquecer. Vai apressar também o processo de cozedura. Mas o melhor do pato é a pele crocante. E na mesma frigideira, vamos corar os legumes. Então um fiozinho de azeite, uns dentes de alho esmagados, uma folhinha de louro e uns raminhos de milho. Aos legumes vou adicionar um copo de vinho branco e também o sumo de uma laranja. Depois, com os sucos do pato, com a laranja e com os legumes, vamos fazer o molho. A laranja, vou colocá-la dentro do pato. Vamos colocar os legumes no tabuleiro, como base. Vamos colocar o pato em cima. E agora, forno a 190 graus, cerca de uma hora e um quarto, no mínimo.
Próxima receita, vamos continuar com uma receita de forno, o confit de pato. Vamos utilizar a coxa, que é o mais tradicional quando se faz confit de pato. E vou começar por aparar mais uma vez a gordura em excesso das coxas. Agora, o termo confit é normalmente quando pegamos num alimento ou num ingrediente, neste caso, pato, e cozemos na sua própria gordura, ou assamos na sua própria gordura. Então, eu vou começar por aquecer um tachinho o azeite com tomilho. Alho esmagado. Se não encontrarem coxa de pato, podem substituir por coxa de frango. É mais barato. Mas experimentem fazer este processo do confit, porque realmente a nível de sabor é fantástico. Vamos também temperar as coxas, espalhar bem o sal. Agora, o ideal seria marinar as coxas cerca de 24 horas com sal, alho, tomilho, para ganhar um sabor da marinada, mas como não temos tempo, queria-vos só mostrar o processo mais rápido. Vou colocar as duas coxas aqui. Vamos então cobrir com o azeite. Vou tapar com papel alumínio e vamos levar ao forno cerca de uma hora. Aliás, o forno está com bastante trânsito hoje. Para fazer um arroz de pato, começa-se pelo azeite, um alho, seguida a cebola, pega-se no pato, fica a lourar um bocadinho de coentros, e entretanto temos a cenoura, põe um bocadinho de vinho, uma tacinha chega, porque isto também não é assim muito, um bocadinho de cominhos, um bocadinho de sal, que é indispensável, pego na laranja e no limão, para ficar brilhante, vamos pôr um dadinho de soja. Metes um bocadinho de água, já está a cheirar tão bem. E, entretanto, quando a água está a ferver, metes o arroz e deixa-se ferver meia hora. Depois eu tiro o pato e o pato depois é montado por camadas. Arroz e o pato, depois um bocadinho de bacon, mordelas de laranja para decoração. Está pronto a comer. As próximas duas receitas vou fazer com o magre de pato, que é o corte mais nobre do pato. Este pato é um pato Mullard, que é um pato francês, que é o mais comum que encontramos nos supermercados. Os patos portugueses são mais pequeninos, têm um sabor diferente. Esta carne é mais avermelhada, tem mais gordura também. E vou começar, como sempre, a fazer uns cortes para ajudar mais uma vez a gordura a sair. E vamos fazer o magret com mel, uma pasta chinesa, de Five Spice. Five Spice são especiarias chinesas, pimentas de Sichuan, estrela de anis, entre outras. Portanto, quem gosta de carne bem passada, esta não é a receita. E não vale a pena sequer fazer, porque a carne depois de bem passada fica rija, nada agradável. Portanto, carne sempre médio mal. Começam com a frigideira fria e vão ver que à medida que a temperatura vai subindo, a gordura vai escorrendo. Depois vou lacar ou pincelar o pato com a pasta de Five Spice e com mel, para lhe dar assim um travo adocicado. E vamos acompanhar com brócolos. Nós estamos sempre habituados a comer os brócolos cozidos. Mas vão ver que os brócolos salteados com um pouco de alho, amendoins e um pouco de molho de soja são ótimos. Eu gosto sempre de acompanhar o pato com legumes ou com algo. Por exemplo, o pato com laranja, o confit de pato vamos acompanhar com uma salada. Convém sempre que seja algo que corte a gordura do pato. Mas dediquei duas receitas, esta e a próxima, uma mais asiática, ou uma magret, porque é sempre, há muitas questões sempre, pelo menos no Facebook. Já me fizeram várias perguntas, chefe, como é que se faz uma magret? Tenho aqui duas sugestões. E lembrem-se, continuem sempre a enviar as vossas receitas e aquelas que tentam replicar muitas vezes para o ingrediente secreto, para o nosso Facebook. Nós estamos atentos. E o pato vai cozinhar lentamente. Vamos depois virá-lo. Vão ver que a pele já está a ficar dourada. Se virem que está muito quente, baixem o lume e deixem lentamente a pele a ficar estaladiça. Os brócolos
Vamos também salteá-los com umas fatias de alho, fininhas. E vamos deixar agora aqui de parte. Vamos virar peito. Vou misturar agora a mistura de 5 especiarias com o mel. Atenção que a pasta é bastante forte. Misturar bem. E vou juntar uma colher de chá de molho de soja. Vou provar assim. Ótimo. Ok? E vamos então aqui agora pincelar a pele. Vamos voltar a virar o lado da pele para testar mais um bocadinho. Pincelar este lado. Temperar com sal. Atenção que depois juntarem as especiarias, ele vai queimar com mais facilidade. O processo demora mais ou menos 10 a 12 minutos. Lentamente. E muito importante, repousar depois de assar o pato, para os sucos se espalharem pela peça. Vão ver o aspecto. Vamos tirar o magrém então e deixá-lo aqui a repousar. Esta receita promete. E agora, vou aquecer a frigideira com um pouco de óleo vegetal, o óleo mais neutro. Vamos juntar assim umas gotinhas de água para fazer vapor para os brócolos cozerem nesse vapor. Não vou juntar sal, porque daqui a pouco vou juntar um pouco de molho de soja. E o tal truque da água é assim, juntarem só aqui umas gotinhas de água, estão a ver o vapor. E ele vai cozendo no próprio vapor. Agora, para fazer este processo, a temperatura tem que estar bem alta. Um pouco mais de óleo vegetal para juntarmos o alho. Repararam que eu não juntei o alho de início, para não queimar o alho. E agora o molho de soja. Está feito. Quem não gosta de brócolos pode substituir por espinafres, pak choi, aquela couve chinesa que nós já usámos, cenouras, qualquer legume assim, com uma textura crocante e rápido de confeccionar. Claro que podem fazer também no wok. Eu utilizei uma frigideira, mas o efeito é exatamente o mesmo do wok. Resta-me só laminar o magre de pato. Convém afiar bem as facas. E eu vou cortar. Normalmente cortamos o magre de pato. Aliás, na próxima receita é assim que vamos fazer. Cortamos assim, eu vou cortá-lo assim. Para me dar umas fatias longas. A melhor parte é mesmo a da pele, que está esteladiça. E se quiserem, podem juntar depois aquela mistura do mel e especiarias, só um pouco para temperar. E para terminar, opcionalmente, se quiserem, um estaladiço, uns amendoinzinhos tostados. Eu pessoalmente acho que fica bem. Antes de começar a próxima receita, vamos acabar o nosso pato assado. Vou arranjar aqui, que já está mais ou menos há uma hora e meia no forno. Vamos tirar a laranja e o pato. Deixar a carne repousar. Aproveitamos a laranja assada
Vou juntar um pouco mais de sumo de laranja para aproveitar todos os sucos e o sabor que estava no pato. Vou juntar um pouco de caldo de galinha, um pauzinho de canela, um pouco de vinagre, uma colher de sopa de açúcar para lhe dar aquele sabor agridoce. Agora, enquanto o molho vai fervendo, vamos retirar o peito do pato e vamos retirar também a coxa. Aproveitar bem aqui o sabor dos legumes. E, entretanto, vou misturar quantidades iguais de farinha e manteiga para engrossar o molho. Vou juntar só um bocadinho para acabar uma receita bem sexy. E fica aqui a nossa versão do pato à laranja, ingrediente secreto. Esta próxima receita e a nossa última receita, vou utilizar novamente o magré, novamente aquela técnica de assar lentamente na gordura. Desta vez vou utilizar uma chapa com efeito grelhado, mas é basicamente o mesmo. Mas vamos servir como uma salada, para também terem assim uma ideia. O magré pode ser acompanhado com uma bela salada. Vou atacar outra vez nos citrinos, funcionam sempre muito bem com o pato. E tenho aqui toranja, laranja, e vamos usar um pouco de sumo de lima para o molho. A laranja, vamos cortá-la, laranja e toranja, vamos cortar em gomos, como se fosse um livro. Vamos retirando os gomos à laranja e aproveitando o sumo. Se virem as partes brancas, retirem. Vamos ver como está a pele do pato. Já está a ficar. Pode ficar mais um bocadinho. Canónigos, que é outra das minhas alfaces favoritas. É uma alface bastante leve. Umas folhinhas de manjericão, vou picar assim grosseiramente. Para o molho vou juntar o sumo da laranja e da toranja, que sobrou. Vou virar o magre, desta vez vou deixá-lo mais mal passado que na última receita. Para esta salada convém estar mais mal passado. Temperar com sal. Vou juntar um pouco de açúcar para fazer o molho, uma colher de chá, para contrastar um bocadinho com a acidez. De toranja, pimenta rosa, sal, manjericão e azeite. Azeite vamos juntar mais ou menos o triplo da quantidade que usámos de sumo. Portanto, se usámos 2 a 3 colheres de sopa de sumo, vamos juntar mais ou menos 6 colheres de sopa de azeite. O magre eu quero mais para o mal passado, portanto, já deve estar. É importante que a carne repouse, que é para depois os sucos estarem bem espalhados pela peça. Vou começar por colocar laranja e toranja. Uma salada bem colorida. Simples também. Não há aqui grande segredo. Vou temperar as alfaces com um pouco de molho.
Ei. Desta quantidade dava à vontade para duas a três pessoas. E vamos colocar as fatias à volta. Temperar com um pouco de molho. E por último, umas gotinhas de lima. Só para dar aqui um contraste. Menos doce. E mais uma sugestão, desta vez ensalada de magre de pato. Vamos acabar o programa com a coxa de pato, que já deve estar depois de uma hora e meia. Agora, eu esqueci-me de dizer, na última meia hora retirei o papel de alumínio para ela ficar crocante. Está bem instaladíssimo. Estou a ver que a carne sai do osso com muita facilidade. Eu estou aqui a desfazer uma. Se há coisa que eu gosto é uma saladinha com fio de pato. Não é nada mais que a carne assim desfiada numa tacinha. Vou juntar umas folhinhas de rúcula, uma mistura de alfaces, a carne confitada, um fio de azeite, um pouco de sumo de limão para desenjoar e muito simplesmente misturar. E quem vai acabar em grande hoje sou eu, aqui com uma saladinha de pato confitado. E quando digo acabar em grande, é acabar mesmo em grande. Hoje com um grande vinho, uma Quinta da Bacalhoa, um Cabernet Sauvignon de 2009. Mas eu hoje não só não vou resistir a um belo copo de tinto, como também provar o confit de pato que tanto trabalhinho deu. Aliás, trabalho não dá muito, é mais o tempo que demora. Mais um grande vinho da região de Setúbal. Um programa bastante produtivo. Espero que tenham gostado. Já sabem, todas as receitas vão estar amanhã no www.ingredientesecreto.tv e quero ver fotos e comentários no nosso Facebook. Obrigado.